Ar-condicionado All-Easy Promidea com Wi-Fi. Um produto à frente do seu tempo, com nível máximo de economia, até mesmo nos padrões de 2026. O ar-condicionado mais eficiente do mercado. Economia de energia de até 80%. Com exclusiva tecnologia Inverter 4 e processador Genius Core, que garante alta eficiência e o máximo de economia. Controle o ar-condicionado pelo aplicativo M Smart Life direto do seu celular, onde você estiver. Compatível com Alexa e Google Assistente. Limpeza, manutenção e instalação mais simples do mercado. A unidade interna é desmontada em apenas um minuto. Sistema de ionização e tripla filtragem que elimina até 99,9% dos vírus e bactérias. Função turbo, a temperatura que você quer em menos tempo. Atinge a temperatura de 23 graus em até 40 segundos. Aproveite noites de conforto com economia de energia. Sem sinais sonoros e nenhum LED ligado. E controle remoto com backlight que facilita o manuseio em ambientes escuros. Com função clean que facilita a limpeza, eliminando poeira, mofo e bactérias. Seu produto avisa a hora certa de limpar ou trocar o filtro. E o máximo conforto que vai até onde você está. Ar-condicionado All-Easy Promidea com Wi-Fi. Eficiência, economia e máximo conforto.